Vasculhe a região sul. Preciso tomar cuidado. Eivor, o primeiro a pegar o Burgred pode pendurar ele pelo seu graveto balançante. Depois derruba ele de cabeça. Vamos antes passar por estas muralhas, Aiva. Aí está você. Estamos prontos para marchar? Vamos. Chegou a hora de capturar um reino. O que nós vamos fazer com ele? Cheilbert, tem algo errado? Eu conheço eles, hein? Dividimos uma ceia. Nem duas semanas atrás, Leofred me ensinou a empunhar uma espada grande. Ele é um amigo. Amizades acabam, muitas vezes pela ponta da lança. Não é tão simples assim. Ainda mais com Leofred. Ele só está seguindo ordens. Quando a marcha começar, procure uma barraca vazia para ficar. Não pense que sou covarde. Não tenho medo da guerra. Só não quero matar meus amigos. Não existe outro jeito. Lute ou esconda-se. Você decide. Soldados! Vamos! Thank you.
seu fim. Façam como eu. O caminho está obstruído. Temos que destruir a barricada. Ah!
Mete uma flecha na cabeça. Vão pelos flancos, pressionem! Jesus é a minha força! Daí, força!